começa a falar assim, errado. O que eu falei, cara? Você começa a falar assim, errado. Quase 7k, 3 reais. Se bater 7k, Makarov e Ravenna vão se beijar na live. Makarov e Dolo Real tem que bater em mulher mesmo, porra. Nem por cabeça de balão. Vai tomar no cu. Pera aí, deixa ela falar. Eu só beijo Makarov se a live bater 10k. Caralho, 10k, mano. Cadê? Cadê, mano? 10k, mano. Caralho, vou te dar. Mano, 10k é logo ali, cara. Não. Beijo na boca. Bota a mão aqui de novo. Não bate não. Cara, se chegar quase 10 mil, eu fecho a live. Ah, não.